Então, o que vai ser, Major? Armas ou habilidades? Carniça defumada! Eles estão bem defumados mesmo, Major. Cala a boca, Charles! Esse não é o momento! Carniça defumada! Eles estão bem defumados mesmo, Major. Cala a boca, Charles! Esse não é o momento! Aviso. Anomalia microclimática detectada no cofre do banco de sementes. Integridade do recipiente da amostra comprometida. Thank you.
Salvando dados. Acesso concedido. Então, o que vai ser, Major? Armas ou habilidades? Então, o que vai ser, Major? Armas? Autorização. Major Netia. Thank you.
Salvando dados. Desculpa.
Atenção, um minuto de almoço extra é um minuto roubado do povo. Sei que tá aqui, Petrov. Você não tem pra onde correr. Te dou 10 segundos pra se entregar. Pelas leituras biométricas, é o Petrov. Ah, é? Carniça defumada. Merda. É ele mesmo. Eu imaginei que fosse terminar assim. Mago, aqui é o P3. Responda. Aqui é o Mago. Encontrou o Petrov, meu rapaz? O corpo dele foi decapitado. Uma empilhadeira transformou a cabeça dele numa morcela. Mas que droga, filha da puta! Ela tinha todos os códigos que eu teria usado para acabar com esse pesadelo mais rápido do que você imagina. Sinto muito, Dr. Setinov. Cheguei tarde demais. Então teremos que resolver o problema de outra forma. Me diga, ele estava usando anéis? Dois anéis dourados? É, não, senhor. Só tinha uma vela. Entendido. Preciso que informe o VVC imediatamente, P3. Temos problemas maiores que o Petrov. O que pode ser pior que o Petrov? Stockhausen vai conseguir te explicar melhor lá no VVC. Vá logo, pois temos pouco tempo. Foi claro, meu rapaz? Não... fale comigo. Entendido, Mago. A caminho. Salvando dados.